Olá, bem-vindos a mais um podcast de Mulheres Sem Medo. Hoje temos aqui uma convidada chamada Cuca Roseta. É uma voz a que ninguém consegue ficar indiferente. Já cantou nos mais importantes palcos do país e do mundo, até em mais de 40 países. Está certo isto? É. É uma mulher solidária, carismática e determinada. Vamos conhecer a Cuca Roseta. Bem-vinda, Olá, Cuca! Cuca. Obrigada! Obrigada. Que Obrigada por bom teres estares aqui. mesmo. Não, e é engraçado que eu estava a dizer à Sara, estava aqui a explicar um bocadinho sobre ti pessoalmente, porque a Sara conhece-te enquanto fadista, Quanto cantora, voz? enquanto artista, enquanto voz, não é? E estava a explicar que tu és muito parecida connosco, se eu posso dizer assim, porque és uma Pocahontas também. Podemos ser irmãs, estas. Exato. Vamos montar uma tribo. Isto é quase uma tribo. Completamente. Não, e Três desde. das Índias. É, das Índias. E a Cuca também sempre, desde sempre que te disseram que tu parecias a Sim, Pocahontas, é como a mim, como a ti. exatamente. Portanto, olha, estão aqui três Pocahontas, aguentem-se a ver Vamos como é ver que. como é que a tribo vai safar isto. Exatamente. Olha, eu vou já começar aqui com uma pergunta que é: porquê que achas que nós te convidámos para este podcast? O que é que faz-te uma mulher sem medo? Essa é de uma das frases que eu mais digo, não só na minha música. Mas também quando me pedem uma frase especial, eu digo sempre: não podemos ter medo de ser nós próprios. Isto é, quando nós imitamos alguém, quando nós nos comparamos a alguém e para tentarmos ser especiais, não vamos conseguir. É só quando nós seguimos o nosso instinto e não temos medo de ser nós próprios que nós realmente conseguimos ser especiais, porque cada pessoa é especial, não é? E é isso. E por isso acho incrível vir aqui parar, nada acontece por acaso, não é? Mas cheguei aqui logo com esta frase, Mulheres Sem Medo, e lembrei-me logo disso, que é assim a minha frase de eleição. E tu sempre tiveste um estilo muito próprio, portanto, és mesmo assim, não é? És tu e nunca quiseste Sim, imitar nem. foi um bocado. É uma luta, não é? Uma Sim. pessoa não ter medo de ser si própria no trabalho e onde seja, é uma luta. E para mim foi uma luta também no fado. Eu era uma fadista que vinha da praia, não é? Vinha da linha, não vinha do bairro típico. Tinha um piercing, não usava preto, nem chale, que é, não, o fado tem que se cantar vestido preto e de chale, mas eu não gosto de preto, não é uma cor que eu adoro, nada contra, e portanto, como tinha que ser eu própria, e o chale ainda tentei, mas também não gostava, sentia-me presa, e foi assim um bocado complicado. Depois, não só isso, fui também das primeiras a compor e a escrever no fado. Não era habitual. E é isso, nós temos que fazer aquilo que nós sentimos e aquilo que nos diz o nosso instinto, porque hoje em dia já tenho uma carreira de alguns anitos e ainda bem que eu fui uma mulher sem medo. E como é que olhas para trás e vendo esses desafios todos que foste tendo e de repente depois és convidada para estares nos eventos mais importantes do país, fora do país? Como é que, olhando para trás, o que é que tu sentes? Sentes que tudo valeu a pena? Sim, sinto que tudo valeu a pena e olha, sou uma mulher que vive muito o presente, não tenho aquela ambição de ai, gostava de cantar aqui ou ali. Eu, a única coisa que eu sempre quis é cantar. Acho que esse é o meu dom, já está visto, quer dizer, eu licenciei-me em Direito, depois fui para Psicologia, depois fiz uma pós-graduação em Marketing e andava à procura, à procura, à procura. E não, era a música, era a minha paixão e eu pude viver disso, portanto. Já se percebeu que esse é o meu dom. E a partir do momento em que eu possa cantar, seja o que for, e que espetáculo que possa cantar, que cantei para os reis de Espanha, cantei para os reis da Suécia, que cantei para o Papa Francisco, que pude conhecê-lo pessoalmente, sem dúvida são presentes incríveis que a vida me dá e que eu nunca esperei. E acho que é por isso é o não ter expectativa, é o aprender a viver no presente e agradecer o que nós temos no dia a dia. Não sabemos. Não podemos estar ligados ao passado, também não sabemos o que é que nos vai acontecer no futuro, mas é isso. Isso que tu estás a dizer, Incrível. tu identificaste com tudo que eu sei, Não, não. porque ela disse. Não, e há aqui uma coisa que nos une também, Sagitária. Sagitária. Outra Sagitária. Ai, e meu é Deus. fé, não é? Porque tu também és É uma mulher de fé, fé. sem dúvida, sem dúvida. E isso tu disseste também é de quem tem fé. É, exatamente. Eu acho que tudo o que nos acontece na vida tem uma razão e claro que nós escolhemos algumas coisas, mas outras coisas não escolhemos. Não escolhemos os nossos pais, não escolhemos os nossos irmãos, e há pessoas e situações que não escolhemos e depois temos que saber lidar com essas situações.
E porquê? Porque eu acredito que tudo tem um sentido. E, portanto, a partir do momento que a pessoa tem fé, deixa de querer pisar os outros para querer fazer alguma coisa ou conseguir alguma coisa. Simplesmente recebe aquilo que tem a receber, é grato por aquilo que recebe e vive de uma forma feliz, não é? Eu costumo dizer que a felicidade, para ser feliz, é preciso ser grato. Uma pessoa, se for grata, é feliz. Já está. Não precisamos, nós só não somos felizes como dizer, ah, mas aquele tem um carro e eu também queria ter, ou aquele tem uma casa maior e eu também queria ter. E ficamos nesta dúvida. E por isso a fé para mim é tudo o que me move, sem dúvida alguma, é o estar ligada e dar sentido ao meu dia, ao meu presente, que vai acontecendo de uma forma muito bonita e que tem acontecido de uma forma muito bonita. E eu realmente sou muito, muito grata por todos os lugares onde já levei a minha voz e o nosso país e a nossa tradição. É incrível mesmo. Oh, Cuca, eu estou aqui, eu estou Pois eu sei. parada, porque para além de seres uma mulher lindíssima, não é? E essa beleza interior só nestes Já minutos percebeste? já é assim, uma coisa que nos abraça e é ótimo, não é? E eu falo por mim, que eu não te conhecia pessoalmente, tivemos duas ou três juntas, mas nunca te conheci, falei assim. E é bom ver, é bom perceber que a grande surpresa, que é a forma como tu nos encantas a cantar e aquilo que tu nos passas. É autêntico, é essa pessoa, não é? É bom ver esta genuinidade e autenticidade agora aqui. E eu acho que se calhar as pessoas estão lá em casa estou a sentir isso. Vão sentir mesmo que tu. Eu estou, e por isso, que eu acho que é outra coisa essencial, que é que quando nós estamos a sentir, temos que o dizer, não é? Temos sempre tendência para dizer o mal Exatamente. e não dizer o bom. Por isso, olha, estou super Exatamente. contente de ter aqui connosco. Eu Obrigada. estava a te ouvir e uma das coisas que às vezes me perguntam, e também gostava de perguntar a ti. Falarmos assim da fé, não é? Nesta nossa entrega, não é? Então, porque, e tu também és sagitária como eu, super energética, super o que é cá para fazer, e depois, quando falamos da fé, temos uma capacidade de entrega, de aceitação, de gratidão, que muitas pessoas perguntam, que é como é que consegues? Como é que consegues? Porque eu também quero sentir isso, eu também quero ter essa calma e essa capacidade de entrega. Como é que foi para ti esse caminho da fé? Tu foste sentindo, tiveste as tuas. Olha, eu acho que foi algo natural, mas eu também cheguei a uma altura em que percebi que era uma prioridade. Assim como, esta é outra frase que eu digo sempre, assim como nós alimentamos o nosso corpo, nós temos que alimentar o nosso espírito, porque o nosso espírito também morre se nós não o alimentarmos. E se o nosso espírito não está alimentado, nós não conseguimos ser nós próprios e não conseguimos fazer nada. Não conseguimos ser boas mães, ser as mulheres que somos, profissionais que trabalhamos imenso, não é? E ainda temos que chegar a casa e sermos mães e estarmos a 100% para tudo. E por isso foi algo que, sim, me é natural, por um lado, mas que Tu também trabalhaste, não é? eu também trabalhei e Pois. trabalho muito. Eu tiro pelo menos 2 horas do dia antes de começar a minha vida. Eu costumo dizer antes de começar a viver, mas quer dizer, não se poderia viver mais do que a fazer aquilo que eu faço de manhã. Mas antes de começar a viver, é antes de entrar no modo robô, que é o que eu costumo dizer, tirar aquelas 2 horinhas, acordar de manhã. Eu faço sempre uma prática de yoga e se tiver tempo, se não tiver tempo, faço mantras ou meditação e faço meia hora de meditação. Mas há várias formas. Entretanto, já aprendi tanto, técnicas de respiração, assim, pequeninas coisas que nos trazem a consciência plena, para depois podermos ser as mulheres sem medo. Exatamente. E isto é muito interessante nós Pois focarmos é. este ponto, porque tudo é preparação, e isto também é preparação, não é? Que é aquilo que tu estavas a dizer, que é o treino, o treino, o treino, o treino, o treino do coração, o treino da mente, é a coisa mais poderosa que existe. É mesmo. E É. isto também se Essencial. constrói, não é? Porque a fé, a capacidade, tu tens fé, tu te entregares. Eu há pouco tempo li uma coisa que me tocou imenso, que é. Quando fazíamos as peregrinações, perguntavam: tá bem, então agora eu chego aqui à peregrinação e faço o quê? E ela assim: olha, tu tens de te entregar à Nossa Senhora como tu te entregas ao sono. Que é quando tu chegas à cama, Ai, não que giro. fechas os olhos,
e entregas-te ao sono, não é? Porque nós entregamos, eu tenho que dormir, umas mais aqui. Não sei se já tinha dito isto, mas isto marca-me imenso. Uhum. Então, entregar-te à fé, entregar-te à Nossa Senhora, entregar-te. É fechar os olhos, depois, não é? Depois tudo acontece. Depois Deus reza em ti, não depois é? Depois tudo acontece, claro. Nós, no silêncio é que vêm as maiores respostas da nossa vida, sem dúvida alguma. É. Eu fiz 22 peregrinações. Eu não sei se há tantas. Há poucas pessoas que fizeram tantas pessoas, como eu. Há poucas pessoas. É verdade. E é incrível, não é? O poder de uma peregrinação. É o poder do caminhar, do teu frente a frente sozinha. Que às vezes não é debitar terços, não é mandar terços para o céu, como eu costumo dizer, que é às vezes só o silêncio, deixar as vozes cruzarem dentro de nós. É incrível estes frentes a frentes, não é? Que nós vamos fazendo. É bom. Sim, é este também saber parar, não é? Tirarmos tempo para nós. Eu acho que isso é que é muito importante. Agora vou fazer uma peregrinação. Tiramos tempo para nós. Vamos caminhar durante uns dias em que se calhar não vamos estar com o nosso telefone e que somos obrigados a estar com tudo o que vem, não é? Com tudo o que nós vivemos, a respirar aquilo que nós vivemos, que é completamente essencial para estarmos bem, porque senão torna-se uma avalanche. Isso começa a tornar uma avalanche. Começa a ser a corrida dos ratos. E depois nós próprios também, às vezes, temos atitudes que não queríamos ter tido, por causa do stress, falamos mais alto, acontece muitas coisas que nós não queremos, por isso é que depois há prioridades. É não, eu não quero mais ser esta pessoa, eu quero ser esta pessoa, que estou sempre mais calma, mais focada, e daí cada pessoa tem as suas formas, não é? Eu, através do yoga e da meditação, mas é o que eu digo, pode ser através de um filme, através de um livro, através de ir a uma praia, através de uma caminhada. Há tantas formas de se... Nos encontrarmos, não é? Sim, de nos encontrarmos e de levarmos é importante, a fé. E é importante, né? Deixarmos isto, porque isso é mesmo essencial para que depois aquilo não entremos naquele ciclo vicioso que é a vida, não é? E nós somos o robô que nós temos que ser. E nós temos visto isto aqui. É sempre bom ir reforçando algumas coisas que são iguais a todas as mulheres que nós verdade. Desafiamos, que é esta... Sem sabermos, mas nós depois vamos fazer um estudo. Sim, vamos. Temos que tirar conclusões, claro. Não é? Senão não é quantificável. Temos que fazer estudo, relatório. Vamos fazer um relatório. Que é, todas, se reparares, todas têm esta clara consciência do que é o silêncio, o poder de parar, da paragem, da reflexão, de voltarmos a equilibrar, nos pormos no caminho, do recentrar, mesmo, não é? As mais exuberantes, histéricas e com tudo para fazer. São as sagitarianas, estivemos aqui imensas. É verdade. Mas estivemos imensas aqui. Sério, também. Sério? É uma coincidência. Não, mas não é. Porque o signo é uma. Pois é, é um power. Mas super. Pois é, eu sabia quando que tu tinhas surpreendido. Mas se nós só estamos a entrevistar. Pronto, que não, é que eu sabia que ela se ia surpreender contigo. Mas... E é giro porque nós temos tido aqui pessoas, que umas eu conheço melhor, outras conhece a Sara, não é? E conseguimos surpreendermos. Umas à outra também. E depois conseguimos perceber isto, que temos que fazer mesmo um estudo, que é, depois, esta pessoa que nós temos aqui à frente, é um padrão. Uhum, e sabes que quando nós fizemos a lista, e não é fácil pensarmos nas pessoas que queremos convidar. Claro. Depois, chegar a esta conclusão é espetacular. E que as pecinhas encaixaram todas. Todas. Tão bom. Todas. E diz-se, e tem-se dito sempre, desse lado as mesmas coisas, não é? Aquilo, e vocês não combinaram, a maioria nem se conhece entre vocês, não é? Portanto, pronto, há aqui qualquer coisa. É a experiência, é o claro. Testemunho e é a força, não é? A força também se trabalha. Eu costumo sempre dizer, mas tu tens imensa força e tu tens imensa vontade de fazer e de energia. Não, eu também muitas vezes não me apetece e também vou, e preparo-me. E aceito. Eu acho que dizias isso, a gratidão, que eu acho que é o pilar de tudo, é estarmos gratos de facto. E eu acho que o segundo é mesmo a aceitação. Só existe sofrimento até tu aceitares. Claro. A partir do momento que tu aceitas, é libertador. É a grande aprendizagem. Eu aceitei. A aprendizagem da vida é esta. Eu aceitei, às vezes aconteceu isto. Enquanto nos fechamos, não vamos sair da escuridão. Não vamos. Nós só vamos... É o que eu costumo dizer também. A semente precisa de estar na escuridão para se erguer até à luz, não é? Nós temos que ir lá ao fundo para conseguirmos vir cá acima. Sim, claro. E temos que aceitar isso mesmo. Porque queixar-nos vai nos manter ali.
se nós aceitarmos e nos entregarmos, vamos sair mais rapidamente. Sofrimento, claro, não podemos evitar. Não podemos evitar. Eu costumo perguntar às pessoas: alguém nesta sala não sofreu na vida? É impossível. É impossível. Quer dizer, porque há pessoas que dizem: ah, mas eu sofri muito mais. Não. Todas as pessoas vão passar pelo sofrimento. E todas sofrem. É? E todas, todas sofrem à sua maneira. Não é comparável. Não, não. Não é, não é um, o sofrimento nem não é se comparável. Pode estar a ver o que é que ela sofreu mais hoje. É, sim, não é? Sim. Não, mas é comparável. É uma escolha. Realmente, é uma escolha o que é que tu fazes com o sofrimento. Não é? Exatamente. É uma grande aprendizagem. Olha, eu dizia... Uma coisa que, das coisas que mais me custou na minha vida foi quando eu encontrei o homem da minha vida, finalmente, ele foi viver para fora. E eu pensei, quer dizer, eu demorei anos a encontrar este homem e agora ele vai viver para fora. E eu estou com ele há 8 anos e ele finalmente voltou para casa, mas ao fim de 7 anos, e também não vai estar muito tempo. Mas os primeiros anos, eu todas as noites eu chorava, e ao fim de uns anos deixei de chorar. Não é que eu não sentisse falta dele, mas eu comecei, olha, foi uma aprendizagem, pensei, mas porquê é que eu perco tanto tempo a chorar se eu já sei que ele não vem? Portanto, eu tenho que ser grata com aquilo que eu tenho neste momento. É, a vida está-me a dar uma oportunidade para eu me dedicar mais, olhar mais para mim, porque não tenho tanto tempo para olhar, para estar com o meu amor. Portanto, quando eu estiver com ele, eu estou com ele. Quando eu não estiver com ele, eu tenho que fazer aquilo que faz quem está sozinho. E isso também é uma coisa boa. Claro, impossível. É possível. Sim, sim. Não é? Nós temos que, é o que eu estou a dizer, nós temos que ser gratos, porque eu se calhar componho muito mais, escrevo muito mais, faço muito mais coisas, vou às aulas de balé, de yoga, de taekwondo, faço milhares de coisas, não é? Que se o João não estivesse, eu não poderia fazer. E outra coisa incrível, que é a base de tudo, que é tu encontraste. Exato. É? Uhum. E falas abertamente disso, que é espetacular. O encontrar é incrível, não é? É porque não é toda incrível. A gente. Nem toda a gente, primeiro, nem toda a gente encontra. Sim, e quando segundo, encontra, não fala toda disso assim. Sim. Não é? E se calhar pessoas que a determinada altura achavam que encontraram e depois estão numa zona de conforto e mantêm-se ali, mas sabem perfeitamente que não é aquilo. Sim. Mas também não têm coragem. Ai, mas eu não sei. Eu sei que é aquele desde o primeiro minuto em Imagina. Que eu. Viste. Tu sabes isso. Sim. Nós tivemos um jantar quase a partilhar experiências. Acho que a Marta também vive isto, sim, na relação dela. É qualquer coisa que, sim, vamos dizer mesmo aquela frase clichê, mas é mesmo qualquer coisa que não se explica. Ah, sim. Tive vários namorados, não é? Não sou muito namoradeira, os meus namorados duraram bastante tempo porque eu acreditava que queria ficar com eles, mas... Como qualquer sagitariana, é tudo para sempre. Forever and ever. Mas não aconteceu. E é algo que se sente, não é? Tudo encaixa, tudo flui. É esta coisa. Bom. De às vezes nós queremos muito, então, quando estamos apaixonados, Sagitário, quando está apaixonado, não se ponham à frente, não é? Não vai estar completamente apaixonado, tipo, vira ao mundo para conseguir o que quer. E é, é giro, porque às vezes o universo não flui e nós, ah, não, mas eu vou. E isto foi algo também que eu fui aprendendo, que é realmente, quando não flui, não é, não é? E aqui com o João foi ao contrário, tudo fluía demasiado, era, uhum, foi era tudo mesmo natural. era mesmo para ser. Tudo encaixa. Mas isso do tempo, isso do timing é tudo, não é? Porque às vezes, ao claro, nosso pode tempo... pode ser uma paixão de um ano que depois passa, não é? E é que estavas a dizer do fluir, que eu acho que é ao nosso tempo, mas é o tempo de Deus. E nós até, exato, temos consciência, às vezes somos de fé, que é calma, entrega, não é? Mas sim, é para ir e vai tudo à frente. Exatamente, é, exatamente. E essa consciência de entrega também pode ajudar, que não é no nosso tempo. Sim. Não é no nosso tempo. E isto que a Cuca disse de o que não é, quando tu tens que forçar alguma coisa é porque não é para exatamente, ser. E eu concordo contigo plenamente nisso. É mesmo. Porque também, assim, não há maior sinal que esse, não é? É. Tá bem, mas, eu fui à procura e não encontrei. Sim, mas qual é a linha? Não é? Isso é muito interessante o que nós estamos a dizer. Mas qual é a linha de, ok, vou ficar aqui no sofá à espera. Vocês sabem, o que eu acho que a beleza da vida é isto, que é, ok, não é o tempo, não está a fluir, não, vou ficar aqui espera. No sofá à espera, não é? Nós temos sempre que lutar porque nós queremos. É isso, claro. Mas é isso, estás a dizer. É a linha entre o lutar e não estar à procura. Mas isso é a vida, exato. Mas há coisas que são mesmo óbvias que não dá, quer dizer. Há coisas que nós estamos a lutar constantemente e que percebemos que quer dizer, fui à discoteca atrás de um rapaz com quem eu gostava, ele teve 1 metro de mim e eu não o vi. Quer dizer, depois vou para casa. Ah, mas ele estava lá. Não, não estava, não pode ser.
quer dizer, isto é, não é, é porque não é para ser. É porque não é para ser. Eu acho, eu estou a usar um exemplo, sim, que acabei de inventar. Não, sim, não foi uma coisa que toda a gente vai achar que tu foste. Não, eu não pego que tenho. Mas sei lá, estou a usar um exemplo. Claro, sim, um exemplo de uma proximidade evidente, que era normal tu vias, e alguma coisa fez com que. Que não, como aquelas coisas, não é? Que nós dizemos, eu e elas todas sabem que eu tenho uma expressão que é, eu não é coincidências, é deuscências. Que é, não há coincidências, há deuscências. Completamente. Que é aquela coisa, tu estás assim num sítio e a pessoa cruza, ou tu podes ter atrasado 2 minutos antes, ou chegaste 3 minutos depois. Completamente, não é? É isto. Assim, aí há coisas que claramente são deuscências. Completamente. E tu sentes. Acredito nisso. Tu sentes, e é? Eu nunca senti isso pelo João ter aparecido na tua vida. Sim. Eu sinto com o Filipe, e às vezes é quando tu menos estás preparada, claro, quando as coisas acontecem. É mesmo? Não é? A mim aconteceu-me assim, não sei se. Mas é quando tu dizes, não, agora. Não, completamente. Agora nem agora pensar. Nem pensar. Toma lá. Não é? É engraçado, a vida é incrível. A vida é incrível e é isso. É mas deixar o mistério da vida é que é este, não é? É desta vida aqui, não é? É este. É. Mas e é saber também. É. Beber das coisas que a vida te vai dando, não é? E tu queres, e é uma coisa que nós falamos muito aqui, que também és uma pessoa que gosta de celebrar a vida, não é? Ai, sim, pronto, completamente. Eu conheço desde sempre, e nós éramos em São Martinho aquelas que estávamos mais em cima a dançar. Pronto, é este género, tu também és adoro, assim. Adoro, mas eu adoro. Pronto, e nós falamos muito que... Levar a diversão à séria, não é? Levamos a diversão à séria. É para ir dançar, então é para ir exatamente dançar. Exatamente, e sempre... Não é, não é, e não, não é porque não há idade para isso. Não, nem cansaço. É para ir. Temos vocês já comecem aqui a coisa que nós saímos daqui vai tudo dançar. Mas não era nada não que era nada fizéssemos, não é? Não, mas como é que tu gostas mesmo de celebrar a vida? Olha, por exemplo, estavas a dar o exemplo de dançar. Dançar é uma coisa que eu adoro e que realmente também é terapêutico. É mesmo. E acho que isto, estar com os amigos também, mas celebrar a vida, para mim, também vai ao lado espiritual outra vez, tudo vai lá parar, não é? Eu celebro muito a vida também, não só nos momentos com os amigos que são essenciais, e é essencial nós irmos regando as nossas amizades também, com a família, inclusive, mas também... estes momentos, por exemplo, de meditação, para mim, são celebrar a vida no máximo que se pode celebrar. Que é mesmo assim uma sensação de... Eu adoro, a sério. Não há, por isso é que eu disse, eu sou viciada em coisas boas. Mas é verdade. Eu sou viciada, cada vez sou mais viciada na meditação, porque é um bem-estar tão grande, tão grande, tão grande. Acho que nada me dá um bem-estar. O meu marido às vezes diz assim, Cuca... ok, já estás a meditar, é ótimo, mas também temos que ir e tal, jantar com os amigos e tal, isso também faz graça, porque ele diz, se não fosse eu ficava ali no piano durante horas, ficava ali a meditar durante horas, porque realmente faz-me muito feliz, mas estar com os amigos também, e vejo no nosso país, porque viajo muito, na nossa cultura, há muita tendência quando as pessoas se casam, ai, mas agora estou cansada e já não quero ir, não sei o quê. E isso não é bom. Porque nós vemos, por exemplo, em Espanha, as pessoas saem todas à rua, está um frio de rachar, as pessoas está saem à mesma. E as pessoas convivem umas com as outras. E nós somos um povo também um pouco, embora sejamos um povo muito afetivo, também temos uma certa timidez, não é? Por exemplo, não somos como as inglesas, chegam ao lado de uma pessoa... E dizem logo, somos conservadores, não é? Olá, como é que te chamas? Eu sou não sei quantos, mas é logo conversa. Nós não somos naturalmente um povo assim. Mas acho que celebrar a vida tem sempre a ver com o outro também. Acho que nós não nascemos para estar sozinhos, não é? Nós nascemos para a partilha. E o amor também faz sentido a partir daqui, não é? De darmos ao outro. Isso estavas a dizer de quando casas é suposto depois estares mais calma e não sei o quê, tu não fazes isso, nós não fazemos isso, não é? Não, e é bom quando encontramos pessoas que são é iguais, ótimo, não é? É ótimo. Porque... Só pode ser assim, só funciona assim, não é? E é ótimo para os filhos também verem os pais felizes, não é? Nós temos as duas
filhos, nós juntamos-nos os quatro à conversa, os nossos filhos estão todos a brincar. Claro. Quer dizer, também é bom para eles. Os meus filhos também já se habituaram a isto. Claro. E são os animais sociais, como se costuma dizer. Sim, eles, sim, próprios. Não, eles vão ficar iguais. E queria ver a mãe feliz. Nós não temos um programa, como? Exatamente. Mas não vem cá ninguém a casa. Exato. Nós não vamos a lado nenhum. A minha acorda amiga diz assim: então, mãe, hoje não vamos dormir em nenhum hotelzinho. Ai meu Deus, e não, é uma, e na agora que vais para o Algarve ver as motas, pois. E ela vai sempre comigo, não é? Há coisas que ela não pode ir, portanto tem que ficar num hotel, mas que idade tem ela? Tem 9. Ai, mas é muito, tem uma fase incrível, porque mesmo a sítios onde ela não pode ir, ela vai sempre comigo, mesmo para fora, para os hotéis, não sei o quê, pois obviamente giro a logística, não é? Claro. Mas eles inevitavelmente ficam iguais a nós. Não há, não há maneira. E é bom. É mundo. Damos-lhe mundo. Exatamente. Os meus andaram sempre comigo. E mostramos que se pode fazer tudo. E enquanto mulheres, tu podes trabalhar, podes ser dona de casa, podes ser mulher, podes ser mãe. E principalmente as filhas, não é? Olham para nós. Claro. E pensam, isto é possível. Exatamente. Claro. Não é? E portanto elas vão seguir isso. É porque às vezes parece um bicho de sete cabeças, não é? A pessoa levar as pessoas. Como é que é possível que tu leves os teus filhos para a turnê? Ou... tem que levar, levo, não é? Claro. Eu tive uma vida assim, porque o meu marido esteve sempre fora, portanto tinha que levar, mas não deixei de trabalhar e de fazer tudo. Agora, claro, é preciso... Sim, é preciso uma equilíbrio, adaptação. É preciso, exatamente. E muitas vezes são mais as outras pessoas que acham estranho do que elas. Do que ai, as não, crianças. Elas é incrível. Eles é incrível. Claro. É incrível. Eles agora, este fim de semana, na MotoGP, eu assim, mas tu trouxeste a Isabelinha? E eu trouxe ela no hotel. E eu, Sara, eu... mas porque ela é minha, problema. Ela é minha, anda comigo, está tudo ótimo, bem, ela pessoas. Está na piscina interior, está divertidíssima, quer dizer, mas é muito engraçado, porque o normal, e nós somos educados, eu por acaso nunca fui muito assim, sempre andei atrás dos meus pais também, mas vão para um lado, vão para o outro, as crianças têm também, quer dizer, se nós metemos-la logo no mundo, às vezes a crítica acontece, não é? Sentes um bocadinho isso da crítica ou não? Era isso que eu ia perguntar. Como é que lidas com as críticas? Não lido. Pois. Não, não ligo. Eu não ligo tanto às críticas más como às críticas boas demasiado. Porque acho que é importante isto, nós sabermos exatamente quem somos, para onde vamos. Há pessoas que nos endeusam. Não somos deuses, somos humanos, somos pessoas. Que chegamos a casa e temos às vezes os mesmos problemas, as mesmas tristezas. Passamos a ferro se for preciso, sim, lavamos o chão se for preciso, porque há aquela ideia de que os artistas são ricos e que não fazem nada. Não, nós somos mulheres, os meus pais ensinaram, a minha mãe ensinou-nos a fazer tudo e nós sabemos fazer tudo. E as críticas más, algumas, as que me chegam, se eu tiver num dia mais frágil, que também tenho, às vezes magoa-me. Mas normalmente já não ligo sequer, porque vê-se que é um processo que está do lado de lá, não é? Quando alguém nos critica sem nos conhecer, essa pessoa é que está num processo mau. E isto é, quer dizer, todo o mal que nós dizemos do outro só volta para nós mesmos. E isto é uma coisa que as pessoas não têm a consciência. Quando nós dizemos aquela pessoa é isto ou aquilo... a nuvem negra está aqui, não está ali. Ali continua a haver luz, não é? E isso é mesmo muito mau. É se as pessoas tivessem a consciência e sem conhecer disso, não é? Uhum. Porque atraímos, isto é muito bom nós falarmos sobre isto, porque pois o perigo da difamação gratuita é uma coisa que às vezes numa conversa, até para dizer uma piada ou para dizer se calhar que conhece ou que sabe, ou que... o perigo da difamação gratuita é uma coisa tão má, tão escura, tão... quer dizer, quem somos nós para julgarmos o outro? Não é? Nós não somos Deus. Não é? Todos nós, em algum momento, podemos ter uma atitude que não queríamos, não é? Mas não podemos julgar o outro. Amanhã pode-nos acontecer a nós. Não julgo para não ser julgado. É que não querias. Claro. E uma coisa que eu também penso, somos todos humanos. Estamos todos na luta, não é? E para quê? Estamos todos a evoluir. Não, e a pessoa que, por vezes, até pode ter tido uma atitude que não... que não é correta até para ela, ela também sofre com isso, a luta interior da pessoa saber, ai meu Deus, eu fiz isto, não é? Não há maior dor do que essa, tu saberes, ai, claro. Ai, como é que eu fiz isto? Claro. Muito pior do que qualquer julgamento, é a tua dor interna, claro. Não é? É tipo, sim. Como é que é possível, não é? Por isso é que lá está, voltar a ir para o caminho, voltar a recentrar, voltar... E normalmente quando nós não estamos a olhar para nós e estamos
a olhar para o outro e a enviar coisas negativas ao outro é porque já a pessoa não está bem. E é isso, eu faço muito isso. Por exemplo, no Got Talent é extremamente difícil porque tenho este papel de ter que dizer que sim e que não àquilo que eu sinto e que eu acho verdadeiro. E quando nós dizemos que não, temos aqui não sei quantas pessoas atrás, chamar-nos nomes, e é complicado. Mas é a tal coisa, é o processo de cada um. E por isso há que saber... Olha, nós dizemos no yoga fazer uma bola de energia à nossa volta. Pois. E não, deixar... Não deixar que entre. Não é que não entre, no fundo, não responder na mesma moeda. Se nós respondermos sempre com amor, o amor também apaga o ódio. E nas redes sociais eu simplesmente não respondo. Porque acho que a partir do momento em que se responde... Já estás a pôr em pé de igualdade, claro, e já estás claro, a entrar em... Sim, e já não vai dar, porque aquela pessoa já está naquela onda, e mesmo que a pessoa responda com amor, vai continuar, portanto, não vai haver um... Não vai chegar a lado nenhum. Portanto, o melhor é não dizer absolutamente nada, que é o que eu sempre fiz até hoje. Tens essa postura, sim. Pronto, porque percebo que é o processo daquela pessoa, e sigo. Bom, isso é muito importante. Não, mas é que isso mesmo. Mas isso faz toda a diferença. E aquilo que tu disseste há pouco é muito fácil para nós amarmos e sermos bons para quem gosta de nós. É fácil, porque é recíproco. Não, claro. Agora, para sermos que... bons, amarmos e abraçarmos quem não gosta de nós, pois ou quem é, de alguma forma nos magoou, aí é que está o desafio da vida, não é? Pois completamente. É. Mas é aí que também tudo é muito... Mas é tão bom. É tão bom quando se conseguimos, não é? É tão bom. Vem que eu não quero saber. Porque depois aí já não chega cá nada, não é? Nós estamos sempre a enviar amor. Eu acho que é aí que a pessoa, de facto, pode chegar à conclusão que atingiu outro nível. Sim, sim, sim. Sabes? Que é, quando tu começas a ver, consegui uma vez, consegui duas, consegui três, já está. Isso é incrível. É difícil, mas consegue-se. Consegue-se. Sim, é uma aceitação também, não é? E saberes lidar, e é a escolha de... Saberes lidar com essas coisas. Exato. Mas e eu acho que é isso que estás a dizer. É uma estratégia também, é uma estratégia, não é? E chegares a um ponto que... É trabalho. É trabalho aqui e daqui. E esta estratégia passa também por este, pelo foco, pelo lado espiritual que nós falámos no início. É. Se nós estivermos sempre bem, se começarmos a não estar bem e a ficarmos dentro daquela... E a escolher o que é que queres que te atinge e o que é que não queres, não é? Não, mas é que esta parte é muito... Claro, porque também é importante... Esta parte é super. Nós ouvirmos uma crítica, claro, quando há... Ouvires a crítica e depois escolheres é como é que reages, exato, à crítica. Exato, exato, exato. Não, há coisas que realmente nós podemos não estar a fazer bem. Claro, claro. E é sempre bom pensar. Mas sobre só a partir aquilo, de teres consciência, mais ou menos. Eu acho sempre isso. Eu também acho. Porque tu dizes, ei, eu não estou a fazer bem. Tu sabes, eu acho que no limite tu sabes sempre. Sabes. Sabes sempre. Claro que às vezes não consegues, ou é mais forte do que tu, ou... Mas no fundo, tu sabes que aquela crítica é obra para ti. É, sim, mas eu acho que nós estamos aqui a falar de coisas que nem entram no nosso... não é? Sim, pelo menos não, estas três nós, pessoas nós que estão não, aqui não. São coisas que não entram na... Julgar não é de todo. Não é de todo. O jogo. Nós temos tanta coisa boa para falar quando estamos juntas que não é... É uma coisa que não entra, e eu acho que devia ser assim... Sim. Toda a gente, não é? Foquem-se nas coisas boas e parem de julgar o que está à volta, não. Pensem na sua vida e no que é o bom. O tempo é tão precioso, não é? Tão precioso. É... Olha, eu dizer isso, não é? Eu digo sempre isso, e ainda hoje estava a ouvir aquela música da Marisa, que o tempo não para. Exatamente. Que ela tem uma frase, que agora não vou lembrar, claro, porque o meu cérebro... Quem me dera. Não, o tempo não para, que é... Tu deves saber. É linda essa. Sabes qual é esta frase? É, agora estou-me a tentar lembrar também. Também eu lá estive a ouvir. Sabes quase a pedir à Cuca para cantar. Eu acho. Quase, quase. Mas pronto, vão ver o tempo não para, exato, da Marisa, que está lá uma frase que diz tudo sobre o tempo. Não. O tempo é precioso, é isso que tu estás a dizer. É e mesmo. Não para. E não para, portanto. Não para, por isso. Vamos atrair coisas viver, boas, não é? Exatamente. Atrair coisas boas e, olha, viver no mundo da Disney é o que eu digo. Então a gente se acuca, tu cuidado, não podes viver no mundo da Disney. Eu, não, eu quero viver no mundo da Disney, eu vou viver no mundo, claro, da Disney. Claro, eu também. Enquanto eu acreditar puder, dele. Eu prefiro estar sempre na bolha cor-de-rosa. Mesmo. É isto, porque a vida é tão curta. Sim, eu não sou sagitário, mas sempre me disseram isso. Mas também és um bocadinho assim. Tu vives no teu mundo cor-de-rosa. E eu quero viver no meu mundo, claro, cor-de-rosa. Ainda bem.
Claro. Porquê que não hei de viver num mundo de cor-de-rosa? Há tantas coisas que eu sei que não são cor-de-rosa. Eu sei, calma, que eu sei. Claro, não é? Preciso, nós temos a noção, não é? Mas é por isso mesmo que nós não queremos aquilo. Nós queremos viver num mundo de cor-de-rosa, não é? Mas é que esta parte que a Cuca está a dizer é super importante. Nós nunca tínhamos falado aqui disto assim, desta forma tão clara, que é a preparação para saber viver num mundo de cor-de-rosa. Porque às vezes perguntam, mas lá... Ai, mas tu estás tão calma, ou tu acreditas tanto, ou mesmo na fé. E está bem, mas... tu fazes oração, tu meditas, sim, tu isso paras, é essencial. Tu, o que é que tu fazes? O que é que tu fazes de trabalho? De trabalho, tudo na vida é trabalho. Trabalho, trabalho, exatamente, tudo é trabalho. Como ir ao ginásio. É como ir ao ginásio. Em vez de treinar o corpo, treinar, neste caso, controlar a nossa mente. Porque exatamente. A nossa mente é que nos controlar trama. As nossas emoções. A nossa mente é que nos... o maior poder do mundo é o poder da mente. Tu controlas as tuas emoções, é tudo. Isto é uma coisa que é muito importante, eu acho, nós reforçarmos hoje, não é? Que é, isto é trabalho. E depois, começas a ver... Depois tens o fruto. Pois, começas a ver um padrão que, de facto, quem trabalha isto, acaba por, inevitavelmente, estar mais com o coração aberto e com mais força. E sim, para dar amor. Para dar amor e também para aguentar para ser bem-sucedido. Tudo o que não vem na nossa frequência. Não é? Quando tu sabes quem és e para onde vais, é impossível. Não é? Ah, mas tu és não isto. Tantinho. Não, tu sabes, assim, não é? Tu conheces a tua verdade e dizes, esta pessoa não me conhece. Pronto, e segues em frente. E conheceres a tua verdade, isso que estás a dizer, é, eu digo sempre. É viver isso, na verdade. É viver na verdade, não é? E quando se vive na verdade. Mas é viver na verdade para os dois lados. Que é viver na verdade quando nos dá jeito e quando não nos dá. Claro! Porque. A maior prova de superação, que aí, claro. A maior prova de superação do ser humano é tu viveres na verdade e dizeres a verdade mesmo quando isso te prejudica. Pois, que é isso que eu estava a dizer do Got Talent. Pois, é isso, estás a sofrer. É muito complicado. Mas estás a ser verdadeiro. Eu não quero que a pessoa vai ser horrível. Eu vou ter que dizer àquela pessoa que ela não canta bem. Custa-me imenso também. Claro. Eu sei que vou causar sofrimento, mas isso é dela e eu tenho que fazer este papel que é que se é o eu, teu. Se a pessoa não canta bem, não posso dizer que ela canta. E é isto, é a verdade. É verdade. E já sei que vou levar com, pois. Com a energia negativa depois disso, mas o que é que eu posso fazer? Claro. Eu estou ali a... Estás a fazer o teu papel? É uma forma ética. É o teu trabalho. É, mas eu calculo que te custe isso, muito. Custa-me muito, porque eu sou uma pessoa muito indulgente e realmente... Custa-me ver o outro a sofrer. Magoar. Mas nós também temos que... Sim, magoar. Mas neste caso, nós também temos que ser sinceros com nós próprios, não é? Se este é o papel que me pedem e eu devo ser sincera com aquilo que eu penso, eu não posso dizer a uma pessoa que não canta bem ou que não dança bem, que ela canta bem e dança bem. Porque isso também não vai ser bom para ela. Claro, claro que não. Só estás a atrasá-la no caminho dela. Nós damos muito mais amor... dando a verdade, do que se formos enganar a pessoa a dizer não, tu és ótimo, segue em frente, porque estamos a dar um sonho que não é esse o caminho, não é? Que dizíamos há bocado, nós precisamos de ter muitos nãos, e todas nós tivemos muitos nãos para chegar, e continuamos a ter. Exato. E vamos continuar a ter. Que é uma ideia que, não, foi tudo ótimo, naquela vida daquelas miúdas foi tudo ótimo. Não, nós tivemos muitos nãos, tivemos que errar muitas vezes para acertar, tivemos que muitas vezes nos dizerem que não. E tivemos que aceitar. E acho que quem sabe aceitar, como dizias há bocado, é quem um dia vai conseguir. Porque há aquela pessoa que, disseram para não escrever mais letras. Eu, quando comecei a escrever, disseram as primeiras letras que eu escrevi, assim, eu não devia escrever, escreves mal. E eu, se tivesse ouvido, nunca mais tinha escrito. Mais tarde, já vinha a ter, tipo, elogios de grandes poetas. Não interessa estar aqui a dizer o nome, também não quero estar a elogiar a mim própria. Não, claro, então, tens de elogiar a ti própria. Mas tive elogios de grandes, grandes poetas e não só, o meu público, de pessoas que vêm a chorar, a dizer esta letra mudou a minha vida. E quando tu percebes que realmente é o dom, não é? O teu dom, imagina se eu tivesse parado naquela altura. Não, é? Não escrevo mais. Quer dizer, eu tinha um dom que faria alguém feliz. No mundo inteiro, tipo pessoas na Holanda que foram traduzir a minha letra e que me disseram, houve uma senhora, uma família, que a mãe gostava muito da minha música e quando ela morreu que puseram a música no funeral, e ela estava a dizer, a minha mãe adorava, nós não a conhecíamos,
eram miúdos novos, foi horrível mesmo. E o funeral dela foi há 2 dias, então ela pediu-nos para nós irmos ao seu concerto, porque ela já não pôde vir. Bem, e a sua letra mudou a vida da minha mãe, e tu de repente percebes, uou. Quer dizer, sim, de uma holandesa, quer dizer, de uma holandesa. Isso é. É incrível, e aí pensas, realmente há muitas pessoas que vêm aqui tentar empatar, não é? E se nós formos ligar estas críticas, eu acho que a pessoa se sente, deve continuar a fazê-lo. E se calhar as minhas primeiras letras não eram tão boas como as que eu fui escrevendo ao longo da vida, não é? Mas sim, o que interessa é a pessoa. Sim, foste aprofundando, foste estudando, foste trabalhando. E não tiveste medo, independentemente das críticas, não é? Não tiveste exatamente medo. Não, é incrível. Eu digo sempre essa isso: o grande artista, o maior artista, é o que, perante o não, foi para casa e continua a treinar mais, não é? Claro. Porque, ai não. Que nós somos assim, Sagitário, ai não? Ai não? Então vais ver se eu não vou fazer isto bem. Exatamente. Não é? E isto faz ir mais e mais e mais e mais. Porque é preciso, também é preciso treinar para se conseguir ter sucesso. Claro! Qual é a sensação de estás a cantar e teres um público inteiro à tua frente e a cantar as tuas músicas? Ai, é incrível. É muito difícil conter a emoção, mesmo. É mesmo gratificante. Eu acho que sempre que canto é gratificante e é incrível. Eu, antes dos concertos, às vezes estou com febre ou fiz uma viagem, só dormi 2 horas, e às vezes estou no camarim e digo assim, ai meu Deus, eu hoje estou tão cansada, eu hoje não sei o quê, e fico ali a queixar para mim própria, e assim que entro no palco, é sério, acontece magia, é incrível, passa-me tudo, de repente o concerto passa a correr. Eu acho que eu nunca tive uma sensação num concerto de ai que seca, só faltam não sei quantas músicas para acabar. Nunca. Incrível. Já te emocionaste ao ponto de não conseguires cantar em palco? Já, mas só foi uma vez. Normalmente eu já tenho uma técnica, eu emociono-me muitas vezes. mas já tenho uma técnica que é de respiração. Controlas? Sim, faço uma respiração e aquelas lágrimas continuam a cair e a voz continua a sair. Às vezes gagueja um bocadinho, mas continua a sair. Mas foi na Geórgia. Eu aprendi, normalmente quando viajo para fora aprendo uma música típica do país. Fui agora a Moscovo, cantei em russo, já cantei em indiano, já cantei em árabe. E quando fui à Geórgia aprendi uma música em georgiano. E aquele povo foi um dos países que mais me tocou. É um povo tão afetivo, tão incrível. E eu comecei a cantar e a sala levantou-se toda assim. Bem, a energia que aconteceu ali, eles levantaram-se todos assim de rompante em êxtase, começaram a bater palmas e a chorar e eu comecei a chorar também, eu não aguentei, eu não consegui, comecei a chorar, não havia exercício que eu chorava, depois respirava fundo a tentar cantar e depois chorava outra vez. Ai. Foi não, mesmo, foi incrível. Que giro, pois, deve ter sido uma cena. Eu estou toda arrepiada e não estava lá. E tu tens mesmo essa noção, tu pensas nisso, no impacto que tu tens nas pessoas e no dom e na possibilidade que tu tens de seres um instrumento efetivo de paz, de amor, de mudar vidas. Olha, não há uma vez que eu não entre num concerto. Acho que nunca disse isto. Tinha que ser aqui. Isto é uma coisa íntima. Que eu não diga, antes do concerto, eu digo sempre que eu seja um instrumento de amor e paz. Ah, que bom! Ah. Uau! Bom, Pedro, olha, ok, como estão para meter estas duas? Vocês, olha, que eu tenho um controle muito grande. Portanto... É isso, porque nós. Não, porque eu acho que através do nosso dom, instrumento incrível. É através do nosso dom que nós somos instrumentos, não é? É. De amor. E sempre eu digo sempre, sozinha, ninguém sabe, nunca disse a ninguém, também nunca partilhei, é algo que eu digo sempre. Isso é porque nós, eu acho que cada uma tem o ritmo. É incrível, porque ela é que disse, não fui eu. Pois, eu disse instrumento, mas não sabia. Pronto, tu sabes que eu não sabia, não é? Sim, eu sei. Mas eu acho que o instrumento é um instrumento. Sabes, sim, arte. Nós somos canais. Nós somos canais de Deus, não é? Do divino, nós temos um dom e somos. Através do nosso dom nós damos amor aos outros, nós somos mesmo canais. Eu às vezes acho mesmo que sou um canal, porque há coisas que acontecem tão bonitas e que me emocionam a mim também. Portanto, eu também sou grata, às vezes através do meu próprio dom, esse amor também chega e eu às vezes digo isto, não veio de mim,
há uma conexão, principalmente letras e músicas que eu fiz. Eu costumo dizer que me baixo ao santo, eu escrevo muito e componho, mas há letras que eu fico a escrever durante meses e eu não gosto e rasgo e não sei o que, escrevo outra vez, e há outras que eu me sento ao piano e elas saem feitas e é incrível. Eu penso, como é que isto é possível? E eu digo, baixou-me o santo, quer dizer. E depois às vezes eu própria vou ler e digo assim, mas como é que eu escrevi isto? Isto é incrível. Eu própria, como se fosse outra pessoa do lado de fora. Isto é mesmo a certeza de que nós somos um instrumento. Eu acredito mesmo nisto. Eu também. Nós somos mesmo um instrumento, nós somos canais. Agora temos que nos ligar, não é? Temos que nos conseguir ligar e levar esse amor. E isso tu disseste antes de uma prova, quer dizer que para ti já não é uma prova, não é? Mas antes de um concerto, tu teres essa frase para ti própria, eu acho que quem nos está a ver e ouvir e que tem essa, ou seja, independente da profissão que tem ou das coisas que faz, isso de falarmos connosco próprias e dizermos antes de qualquer coisa importante, e tu também deves, e tu tiveste uma aprovação agora grande também. Eu digo sempre também. E é mesmo, essa, que é mesmo essa frase que eu digo, é incrível que ela disse. Que eu seja um instrumento de amor e de paz. É sempre... E entregas-te. E de luz. Às vezes também digo de luz. Agora lembra-me. Olha, eu posso dizer que eu digo... digo várias... Que tem a minha avó que me ensinou várias, mas... Ensinou ou que me... Mas há uma que houve um episódio que me disse... Sara, eu olho para ti e vejo olhares de Nossa Senhora. Eu acho que pode ter sido, tipo... Foi isso que... Não foi, foi a coisa mais bonita que me podiam ter dito. Tinha olhar para mim, ver olhar as Nossa Senhora. Então, quando eu estou super aflita, ou estou cheia de medo, ou quero mesmo ter uma conversa difícil, ou eu peço sempre que a outra pessoa veja em mim um olhar Nossa Senhora. Eu peço para me verem, pelo menos para sentirem isso. E o teu nome é o nome de Nossa Senhora? É. Senhora do O. É. E aliás, eu utilizo o nome da minha mãe, Sara do O é da minha mãe. Alentejana, e é tão estranho. Eu nunca ponderei. Eu sou filha única do meu pai. Eu nunca ponderei usar outro nome. Aliás, isso nem nunca me passou pela cabeça. Eu sou Sara do O e sou. Eu não. É o que tu estás a dizer. É aquela coisa que tu estás a escrever e não sabes bem como é que aquilo apareceu ali. E é tão bom isso, não é? É tu sentires a mão. Sentires a mão. É incrível. Tens alguma música tua preferida? acho que não. É porque eu tenho muito amor por todas. Mas, por exemplo, esta, eu quando falei sobre esta música que eu escrevi, vem-me à memória a Negrita, que é uma música que eu escrevi. Por exemplo, esta música tem muitas influências africanas. Eu adoro música africana. Mas as minhas grandes influências é a bossa e o jazz. Eu ouço às vezes Morna e a Cesária, eu adoro o Tito Paris, mas para mim sair-me uma música que é quase um semba, é uma mistura entre Morna e semba, eu penso, de onde é que isto vem? Quer dizer, e esta música eu adoro e tem uma influência enorme africana e fui eu que a compus e escrevi e ela saiu inteira e é uma música que eu Negrita. Acho que tem uma mensagem incrível. E pronto, por exemplo, a Negrita não é a minha música preferida, porque a Negrita é uma descrição de uma mulher. Olha, uma mulher sem medo. Olha, já temos música. Já temos música. Pronto, mas é isso. Eu tenho amor por. Acho que tenho um amor especial por todas as minhas músicas. Não consigo escolher mesmo. Bem, nós estamos a terminar, não é? Temos que fazer. Foi tão rápido, não é? Eu estava aqui, ou Marta? Pois. Então, mas olha, queres fazer tu uma das últimas perguntas e eu faço a outra? Faz tu as perguntas, eu só estou aqui para ouvir. Eu já falei demais. Não falaste nada, foi. Esta conversa não, é daquelas este que nós. Ficou... Pois, mesmo. Bem, o que é que ainda te falta fazer? Que ainda me falta fazer? Não sei o que o universo me trouxer.
Isso é uma excelente resposta. É mesmo de quem recebe. É, exatamente. E pronto, e agora vou fazer o último desafio que nós costumamos fazer aqui, porque este espaço é muito para mulheres que se admiram. E por isso é que tu estás aqui, porque nós te admiramos e porque não temos problemas de o dizer. E eu sei que tu também és uma dessas mulheres que não tens problema de elogiar. Ai, e já me elogiaste a mim várias vezes, portanto eu sei que tu és assim, que admiras e dizes. E portanto isso é daquelas coisas que também é comum a toda a gente que já passou aqui. E quero deixar a oportunidade, deixares aqui um elogio a uma mulher à tua escolha. Ai, que difícil, uma mulher à minha escolha. Ai, eu vou elogiar uma mulher pequenina, que é a minha filha. Vou elogiar porque eu... Pronto, ok, eu sou mãe, claro. As mães são apaixonadas pelos filhos, mas eu acho mesmo que a minha filha é assim... Vai ser um mulherão. Eu vejo isso nela. Tem uma luz, uma força. E eu vejo nela muitas coisas que eu... gostava de ter tido e não tenho. E que é incrível. Isto é que é... Aquela mulher que ali está, mini mulher, vai ser a mulher que eu gostava de ter sido, não é? Que eu não adoro ser a mulher que eu sou, mas... por exemplo, a timidez é uma coisa que me deixou sempre... Estou aqui um pequeno exemplo. Trouxe-me mais dificuldade, mas também foi uma aprendizagem. E esta minha filha é um furacão. E bondosa, e tem bonita. E 5 anos. Ai, que querida. Por isso é ela que eu deixo. Pronto, às filhas. Às filhas. Obrigada, Cuca. Todas temos Pocahontas. Exatamente, um chinchim às filhas. Todas temos a tribo. Mini Pocahontas também, tanto à tribo. Isto não é para todos. Obrigada e até ao próximo episódio.